Fala galera, eu sou o GKD e este é o vídeo comparativo das três gerações do CDJ-2000. Antes de começarmos nosso vídeo, eu vou pedir para que você deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Bom, então vamos começar falando das funções de cada um desses equipamentos. Começando pelo 2000, a gente pode reparar que pela fonte aqui, qual será a fonte reprodutora do equipamento, comparando-se ao 2000 Nexus e ao Nexus 2, a gente não tem a função Record Box, né, que através dela a gente pode fazer uma conexão via Record Box pelo aplicativo do celular. Já as outras funções aqui, exatamente iguais, ok? Disk, SD card, USB e link, essas funções são exatamente iguais. Outra diferença aqui é que nós não temos a opção Quantize, o liga e desliga do Quantize, que nós temos aqui no Nexus normal e no Nexus 2. O que seria essa opção Quantize? O CDJ Nexus 1, ele tem essa opção. Ele respeita o bitgrid para você fazer qualquer ação com a música. Isso eu já mostrei em tutoriais mais antigos, mas para você que não conhece, eu vou explicar mais uma vez. O Quantize, ele faz pequenas correções. Por exemplo, se eu for fazer um loop, ele só vai deixar eu fazer essa ação respeitando o bitgrid. Por exemplo, vou fazer um loop aqui com o Quantize. Então, por mais que eu aperte um pouco fora do tempo, o in e o out, ele vai cair, ele vai respeitar essa grade, ok? Então, por isso, ele faz pequenas correções, né? Já sem o Quantize, ele não respeita essa grade. Então, se eu apertar fora do tempo, vai ficar fora do tempo. Aqui eu tenho o Quantize sempre acionado, certo? Para eu desabilitar o Quantize, eu tenho que entrar no menu e habilitar ou desabilitar o Quantize. Isso no Nexus 2 é exatamente igual, o que muda é a posição. No Nexus está aqui à esquerda e já aqui no Nexus 2 eu tenho ele mais visível aqui. Uma função que é importante saber que é diferente no CDJ-2000. Ele não carrega nem o kill e nem o hotkill automaticamente. O que isso quer dizer? Toda vez que você carregar uma música, é interessante você chamar o seu ponto de kill nessa tecla, kill call. Se vocês repararem, assim que eu apertá-la uma vez, essa tecla, ele vai dar umas duas piscadinhas. Por quê? Ele vai trazer o meu ponto de kill exatamente para o ponto certo, que seria nesse CDJ aqui, ó, que eu tenho aqui no display o zoom em cima, tanto no Nexus quanto no Nexus 2. Aqui em cima eu tenho um zoom no display. Nesse zoom eu consigo reparar que o meu kill está exatamente no ponto de partida. Aqui eu não tenho este zoom. E o que acontece? Quando eu carrego a faixa, fica um pequeno espaço entre o ponto de partida e o meu kill. Então o que eu preciso fazer? Eu preciso carregar esse kill. Então eu vou apertar aqui uma vez. A partir do momento que eu aperto esse kill uma vez, a música está no meu ponto correto. É uma diferença muito mínima esse ponto de kill, mas na hora da sua mixagem, às vezes isso é o que faz a diferença na hora que você dá o play e a sua música fica um pouquinho atrasada. Às vezes uma fração de segundo, milissegundos, faz uma enorme diferença. Então é muito importante que você carregue os pontos de kill da sua música. Outra função importante que ele não faz o carregamento automaticamente, eu vou procurar alguma música aqui que eu tenha hot kill. Deixa eu ver, essa música aqui, por exemplo, música 3. Reparem que ele carregou o hot kill automaticamente. Já no CDJ-2000, ele não faz isso. Conseguem reparar que ele não carregou? Agora eu vou colocar na primeira versão do Nexus. Carreguei a minha música, ele carregou automaticamente. Então o que eu preciso fazer para carregar o hotkill? Reparem que aqui eu tenho duas opções.
um pontinho que está escrito REC. Essa opção é para eu gravar o hotkey no momento que eu quiser. Já a outra opção, que está um traço escrito CALL, é para eu carregar o hotkey. Então toda música que eu tiver o hotkey no CDJ-2000, eu preciso segurar essa tecla por alguns segundos. Começou a piscar? Agora eu posso usar o meu hotkey. O que isso quer dizer? Todas as músicas no CDJ-2000 normal, eu preciso carregar o hotkey manualmente, ok? Para você fazer um loop. Então apertei aqui. Se eu apertar essa opção aqui, eu faço um loop automaticamente de 4 tempos, ok? Se eu quiser um outro valor, se eu apertar o Alt, ele vai me dar outras opções. Então eu posso tanto aumentar quanto dividir. A diferença aqui também, para você acionar no Xpad, aqui no Needle Search, o valor do loop que você quiser, você segura. No momento que você soltar, ele vai acionar o loop. Não é na hora que você pressiona, ok? Então é importante saber disso para não fazer confusão na hora de fazer um loop. Já aqui, eu aperto Loop Mode, ele me dá essa opção. E se eu tocar uma vez aqui no Needle Search, ele já vai fazer o valor que eu quiser. Ok? Voltando. Fiz um de 4 tempos. Se eu quiser dividir aqui, não vai rolar, né? Então, 4 tempos, Alt, daí eu escolho o valor, solto. Ok? Outra maneira de fazer o loop com o CDJ-2000 Nexus, que é muito parecido com o CDJ Nexus 2, que eu acho a maneira mais fácil, é você pressionar o Win por um segundo. Ele já vai fazer um loop de 4 tempos. Se você quiser dobrar, se você quiser dividir. Aqui é a mesma coisa. A diferença do Nexus 2 para o Nexus normal é que ele tem algumas funções de touch que é bem facilitadora. Uma delas também é a opção de loop. Existem várias maneiras, né, de fazer loop. Uma maneira mais fácil de você fazer no Nexus 2 é usando o Display Touchscreen. Por exemplo, então aqui eu já posso ir direto no valor. Então, enquanto no CDJ-2000 eu uso o Needle Search de um jeito para fazer o loop, no CDJ-2000 Nexus eu uso o Needle Search também de uma outra maneira, e o CDJ-2000 Nexus 2 eu tenho a opção de fazer no display, no touchscreen. O Quantize no Hotkey. O que seria o Quantize no Hotkey? Isso aqui é um hotkey não quantizado. O que isso quer dizer? Eu preciso bater exatamente no tempo certo para eu saltar de um ponto para outro de uma maneira mais imperceptível. Esse aqui já é um hotkey quantizado, ó. Então, por mais que eu bata um pouco fora, ele vai cair no tempo certo. Por exemplo, sem o Quantize, aliás, aqui, sem o Quantize,
com o Quantize. Aqui eu não tenho opção, só sem o Quantize. Já no Nexus 2, eu tenho mais uma opção sem ser usar o Hotkill com o Quantize. Eu tenho a possibilidade de mudar o valor desse Quantize. A configuração que ele vem de fábrica, assim como é o Nexus normal, é de 1 bit, ok? Então ele vai responder de acordo a uma batida. Se eu quiser um valor a metade disso, qual mais diferença relevante que eu tenho aqui? Aqui eu não tenho o sleep. No Nexus, no CDJ-2000 normal, não tem o sleep. Nesse eu tenho o sleep. O que seria o sleep? Eu posso fazer qualquer ação com a música sem que ela pare de tocar por baixo. Então repare aqui, ó, nesse círculo. A música não para de correr por baixo. Já aqui, se eu for usar a opção reverse, a música realmente vai voltar. Então eu não vejo muita utilidade no reverse no CDJ-2000, sem o Quantize. Essa é a minha opinião. Já aqui também eu tenho o sleep. Aqui as funções do sleep, assim como no loop, está em touch e no Nexus normal está no needle search. A tecla sync, para quem vai tocar com mais de 3 decks, eu acho interessante. A quantidade de hotkills, no CDJ-2000 eu tenho 3, no 2000 Nexus eu tenho 3 também. No Nexus 2 eu tenho 8 opções de hotkill. Eu tenho 4 aqui e mais 4 aqui, que dá um total de 8 opções de hotkill. Bom, eu vou falar aqui o que eu acho que o CDJ-2000 Nexus 2 tem de melhor. Eu acho que essa opção de configurações ficou bem mais fácil aqui, busca. Eu posso deixar o meu display tanto azul quanto colorido, mudar algum valor de quantize que eu prefiro. Aqui eu tenho a opção de mudar o meu phase emitter. Ele não vai mostrar com o outro porque são diferentes, então por isso que ele não vai mostrar. Ele mostra a sincronização do grid, o que eu acho que facilita bastante. O que mais? Aqui tem como eu marcar o ponto que eu quero mixar outra música. Se eu perceber visualmente aqui, se eu quiser marcar, ele vai ficar fazendo uma contagem regressiva para esse ponto, né? Então eu acho que isso ajuda bastante. O display colorido, que também é bem legal. Bom, pessoal, esse foi o vídeo comparativo das três gerações do CDJ-2000. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir e façam perguntas relativas aqui nos comentários, ok? Valeu!